Oxente, tu não falou que tinha festa? Como assim, festa? Olha pra lá. Oxe, era pra ter me falado que eu venho arrumada. Ai, vai. Bota mais aqui que eu já tô doidão de Coca-Cola. Segura aqui. Olha o que eu sei fazer. Tu arrasa, Mona! Segura aqui. Olha o que eu sei fazer. Eu também! Quiricu!